As autoridades da Libéria ganham terreno no combate ao ébola, mas advertem que a batalha será longa. A Cruz Vermelha constatou a redução de mortes em Monróvia, capital do país mais vigiado desde o primeiro caso identificado. Aqui cerca de 10 mil pessoas foram infectadas, das quais 5 mil acabaram por morrer. Com o envolvimento concertado da comunidade, com os enterros seguros, com um grande esforço em obter a informação certa através dos canais certos, pode-se rapidamente conseguir mudanças de comportamentos que são fundamentais para uma maior proteção e que se pode traduzir em tendências positivas para travar a doença. A Cruz Vermelha, encarregada da coleta de corpos na periferia da capital liberiana, informou ter constatado uma redução significativa de cadáveres desde o início do mês. No entanto, a OMS modera a esperança de recuo, sublinhando que o número de casos continua subestimado.